Quem nunca passou por um momento inesperado? Quem nunca não esperava que uma coisa fosse acontecer e ela aconteceu? Bem, comigo não foi diferente. Comigo aconteceram algumas coisas desse tipo durante esses dias. E eu irei mostrar para todos vocês que momentos foram esses que eu passei. O primeiro momento que eu quero mostrar para vocês foi em um dos momentos que eu estava buscando imbu. Imaginem só, eu estava lá tirando os imbus, inclusive estava fazendo uma filmagem dos imbus que tinha no pé e dos que tinha catado. Então, de repente, os garrinchões de bico grande começaram a alarmar, como se estivessem vendo algum predador. Então eu, curioso que sou, parti daqui para lá para ver o que era. E vamos ver o que aconteceu. Garrinchão de bico grande e outros pássaros alarmando ali, bem agitados. Normalmente, quando eles fazem isso, é alguma coisa que está agitando eles. Provavelmente algum predador. Será que é alguma cobra? Eu vou sair daqui para lá devagarinho para ver o que é. Os pássaros ficavam cada vez mais estressados. Vou parar um pouquinho aqui e vou só observar. Depois eu vou lá olhar de perto. Eu mesmo não estou vendo nada daqui. Nada. Aqui no trecho que eles estavam, pelo menos eu não estou vendo nada aqui. Nada. O que aconteceu é que não era um predador, e sim que eles estavam em estresse, brigando por território. Pode ter sido um alarme falso, né? Depois disso se afastaram e ficaram só trocando canto. Juntou várias aves aqui, eles, com alarme. Dessa vez não foi predador, e eles me enganaram. Provavelmente não foi nada mesmo. Vamos seguir. Mas terá um nesse vídeo. Outro momento foi antes das chuvas. Que eu ia passando por um lugar, aí escutei alguns gritos. E, como eu já disse, curioso que sou, fui ver o que era. E, já no percurso daqui para lá, eu já percebi e conheci o que era. E eu vou mostrar para vocês verem o que foi que eu encontrei. Olha só o que foi que eu acabei de encontrar. Na época estava um calor e uma seca danada. A mãe correu ali, que é braba. Olha. Eles estavam aperreados com o calor. Esses cachorrinhos novinhos, ué. São bem novinhos esses ainda. Um calor, menina, que tá. Tem outra ali, ó, gritando. Aqui tá muito quente. Olha, tá o outro aqui.
Ó. Não tá cansado, bichinho? Ah, vou levar pra sombra, vou deixar ele na sombra. Pronto. Agora eu trouxe eles pra aqui. Que é uma sombra boa. Olha como eles estão cansados, olha ainda, olha. Os bichinhos, olha. Agora sim, aqui eles podem dormir tranquilo. Ó. Eles estão ainda sufocando, mas agora eles estão aqui num lugar de muita sombra. Lugar fresco. Agora sim eles estão num lugar bom. E a mãe deles chega já aqui. Eles começaram a gritar e ela sentiu o faro deles. Vem bater aqui atrás deles. Ó. Bonitinho, né? Isso era perto das residências e todos eles já foram adotados. Ó. Eu vou embora, deixar eles aí pra mãe cuidar. Outra coisa que aconteceu, que eu encontrei, foi também um momento que eu não esperava. Eu já encontrei outras vezes outros bichos fazendo isso que eu faço. Como vocês sabem, eu gosto de pedalar, de fazer trilhas de bicicleta. Muitas vezes ando com meus amigos, os meus parceiros. E muitas vezes vou sozinho. Em uma dessas últimas trilhas que eu fiz sozinho, olha só o que eu encontrei. Olha quem vai atravessando a estrada. Grande, viu? Encontrei essa linda aranha caranguejeira. Infelizmente, muitas pessoas colocam terror em um bicho inofensivo. Que bicha bonita. E grande, é? A sua defesa é jogar o pelo para se defender. E assim ela foge enquanto o bicho fica sufocado com o pelo no nariz. Como ela faz para soltar o pelo para se defender, ó? Olha nas patas traseiras dela. Ó. Tá vendo? Pronto. Assim, bora. O que eu queria era tirar ela da estrada, pra ninguém matar. Agora esse foi uma resenha. Esse momento. Esse momento que... inesperado. Que eu quero... que eu vou mostrar pra vocês. Foi um momento que... foi o que mais... me causou tensão. Foi, me causou tensão. Porque eu ia percorrendo um... um lugar muito bonito, em direção ao local chamado Sítio Traíras, que é um local muito bacana mesmo, que é um local selvagem, que a pessoa pode encontrar bichos na estrada. E passando por um trecho, encontrei um poste, uma placa, e nessa placa dizia, tinha um nome, Mirante Fotos. Aí eu disse, ó, Mirante Fotos. A paisagem deve ser bonita nesse local, então eu vou partir daqui para lá para tirar algumas fotos. E vocês nem sabem o que aconteceu. Vamos ao vídeo. Bom, ali embaixo tem dizendo Mirante para fotos. Então vamos em direção a esse mirante para tirar foto, né? Ver como é. Vamos ver se apresenta um cenário bonito. Ó. Ó. Aparentemente tudo parecia que ia dar certo e ia fazer lindas imagens. Mas lá na frente aconteceu algo. We'll be right back.
Eu ia todo tranquilo filmando a paisagem, de repente escuto um cachorro latir e um grande fio de arame no chão. Eu desliguei a câmera e corri na hora. Veja o fio de arame no chão por onde o cachorro vem. Cachorro? Ixi. Desliguei a câmera e saí voado. Aí depois de um tempo, eu voltei, fiz uma filmagem rápida do local e saí daí rapidão. Só voltei para não fazer feio. Muito bonito aqui. A placa lá deveria ter cuidado, cão, e não mirante, fotos. Ah, esse momento de agora que eu vou mostrar para vocês foi um pouco inusitado. Para quem não sabe, eu faço resgate de fauna aqui na minha região. Quando tem algum animal em algum local, as pessoas entram em contato comigo para me fazer o resgate desses bichos e liberá-los em outro local. Então, dessa vez eu estava comemorando o aniversário do meu pai. Então, eu recebi uma ligação dizendo que tinha uma cobra jararaca em uma residência e o pessoal pediu para me resgatar. A cobra não era jararaca, mas eu saí voado daqui para lá justamente para salvar o bicho. Eu deixei o aniversário do meu pai para ir resgatar esse animal. Ué, como ela fica bonita, brilhando assim? Não é, uma linda muçurana. É muito importante que as pessoas saibam que essa cobra é muito tranquila e inofensiva. E não matem o pobre animal. Essa a última parte dos vídeos sobre os acontecimentos inesperados foi no dia que eu estava num riacho. Um riacho muito bonito. Um riacho que eu sempre ando lá. E o que aconteceu foi que um monte de asas de telha pálido começaram a fazer a maior zoada, a maior zorra, a maior agazarra alarmando. Então, eu não tive dúvidas de que seria algum predador que estava por ali. E eu comecei a filmar o momento, mostrando o cenário e tentando entender. E via quase não via o movimento dos asas de telha, mas eu sabia que eram muitos. Então eles estavam por baixo, vendo alguma coisa que estava por baixo. Só que quando o movimento dos asas de telhas pararam, eu fui fazer uma imagem do riacho e percebi umas ondinhas na água que estava bem calma. E quando menos espero que olho, aí vocês vão ver o que foi que apareceu. Uma lontra. Dessa vez as aves estavam certas. Alarmaram certo. Elas não me passaram a perna. Vamos ver as imagens em câmera lenta. As lontras são grandes predadoras e se alimentam de praticamente tudo. Por isso que as aves têm o maior medo dela. Ela mergulhou e sumiu no riacho. E me possibilitou apenas essa imagem. São raros conseguir imagens de lontras por aqui. Muitos pescadores e caçadores matam apenas por perversidade. Bem pessoal, o vídeo de hoje foi esse. E eu quero dizer que conhecer para preservar, preservar para sempre ter. E como sempre, é por aqui que eu encerro mais um vídeo.
E eu lembro a vocês que não se esqueçam de deixar o seu like. Vocês que são novos por aqui, não se esqueçam de se inscrever no canal. Todos vocês, deixem um comentário a respeito do vídeo. E um grande abraço para todos vocês, do fundo do meu coração.